Fala aí galera, tudo certo? Hoje, primeiro dia do ano, e eu vim aqui para ensinar uma coisa para vocês. Você que está precisando comprar uma lavadora, um jato, uma VAP, enfim, né? Você vai aprender hoje aqui escolher a tua VAP, a tua lavadora, conforme o tipo de motor, conforme a tua necessidade e para que cada uma serve. Então vamos lá, pessoal. Motor de indução ou motor de escova? Quando for comprar uma lavadora, seja ela de qualquer marca, da Karcher, da Stihl, da Jacto, enfim, tu tem muitas vezes duas opções. Com o motor assim, ó, tá? Esse aqui é um motor universal. Ele é um motorzinho, galera, que ele é feito para um determinado limite, tá? O resfriamento dele é através da movimentação do ar que passa aqui pelo ventilador. Alguns têm um ventilador aqui em cima. Nesse caso aqui, ó, é um motor que é usado numa máquina de cortar grama. Então por isso que ele é um motor universal. Então o ar entra por essa parte de cima aqui e aqui ficam os dois conectores dos carvão, ó. Então ele tem eletricidade, digamos assim, ele capta a eletricidade aqui dentro das bobinas através dos carvão, diferente do outro cara que nós vamos ver pra frente. Tá? O que que acontece? Esse motorzinho, o mesmo motorzinho é utilizado nas lavadoras, ó. Esse aqui é um motor utilizado numa lavadora da Stihl. Então, meu amigo, antes de mais nada, já verifica se tu tá seguindo nós, dá um joinha, por favor, manda pra alguém esse vídeo, dá uma comentada aí pra ajudar nós a seguir e continua o vídeo aí. É RE88, olha ali o ventilador em cima e ele leva o eixo até lá embaixo na parte da bomba. Aqui eu tenho ele montado já com a bomba, olha ali como é que fica, ó. Então a bomba trabalha com a movimentação desse motor aqui em cima. E aqui vocês podem ver também o ventilador, né? Se não tiver ventilador ele queima, então tem que ter um ventilador ali para eles, como o outro também tem. Esse motor aqui é ruim? Não, tá? Só que ele é um motor mais fraco, ele é aberto, né? Então pode entrar bicho, já tirei muito bicho de dentro, até rato morto. Aranha entra muito aqui dentro, tá? Então é um motor que é mais simples e é mais barato. Vale a pena para quem? Vale a pena se tu quer só lavar lá de vez em quando o teu carro, ou se tu quer só para lavar a tua calçada lá, enfim. Mas se tu quer para trabalhar, se tu quer uma coisa mais duradoura, tu vai ter que partir para um motor de indução, independente da marca, tá, galera? Então aqui, ó, eu tenho um motor de indução. Olhem só, vejam bem. Ele é um motor que ele é fechado, tá? Então ele tem um ventiladorzinho aqui atrás também. Essa carcaça de plástico aqui toda sai, tá? Ele é fechado, tá? Então ele não vai ter o risco de entrar bicho e ele não tem carvão. Então ele não tem contaminação. A ventilação é externa. Vocês podem ver que aqui, ó, onde por dentro dessa carcaça de plástico tem esses dutos, e essa carcaça ela existe justamente para que o ar se concentre nessa região aqui, tá? Porque aqui tem o ventilador, né? Então nessa região aqui o ar vai circular, ó. Então o ar vai sair ali para a parte da frente. Aqui, ó, eu tenho a vista explodida dele. Então ele não tem os carvão. Como é que ele recebe energia? Só através do campo magnético. Então ele tem um induzido e tem umas bobinas. Claro que isso é um conjunto bem específico, mas ele tem uma coisa aqui, ó, que é o capacitor. Esse cara aqui ajuda ele a dar o primeiro arranque. Então isso é importante saber. Mas para você que vai comprar, o que é importante saber? Que ele vai te durar muito mais. O consumo é semelhante ao do outro, ele pode ser que consuma um pouco mais, entretanto ele entrega muito mais e quebra muito menos. Por quê? Ele tem ali, ó, um rolamento, um outro rolamento lá na ponta, tem uma base externa, que é a carcaça dele. Aqui dá para se dizer que não é esse o nome, tá? Mas vamos dizer que aqui tem um eixo que vai girar ali e ele é blindado, então é um motor que não entra nada lá dentro. Então vai ter muito menos manutenção. Muitas vezes quando estraga esse tipo de motor aqui, é o capacitor que estraga, tá? Então troca o capacitor, o motor muitas vezes volta a funcionar. Na hora de comprar a tua lavadora, procure um motor de indução, se possível. E se você vai usar pouco mesmo, é só para usar tipo uma vez por mês, bem pouquinho, pode ser um motor de escova, bem tranquilo. As marcas prestam garantia, então procure uma marca boa. Compre numa loja onde você vai ter garantia, uma entrega técnica de alguém que realmente sabe o que está fazendo. E boa compra, bom começo de ano para vocês aí, grande abraço. Tchau, tchau.